E aí galera, aqui tá montado, ó. Ó, a turbina tá quente, que eu acabei de testar ele. Tá vendo? Ficou belezinha. Ficou chupando as marchas agora no lugar. Aí, como mexeu com aquela bucha ali, eu precisei dar uma esquentada nele aqui, ó. E entortar ele aqui pra ele poder ganhar um alinhamento. Tá vendo que repara ali perto do arranque, ó. Olha onde que o arranque dele vai ali, ó. Aquele câmbio ali é um câmbio de... Aquela tampa é o mesmo do Mercedes, né? Tudo do Mercedes ali. Mas esse sistema de alavanca aqui é tudo do ônibus, ó. Beleza? Não quis falar pra vocês o que nós tava fazendo. Pra... Não fica um vídeo muito comprido aí. Nós acelera o vídeo, necessivos o vídeo acelerado aí. E é isso aí, ó. Aí tá engatando bem a ré, tá engatando bem a primeira. Que é as duas marchas, caminhão, primeira e a ré. Você tem que bater a mão na alavanca, o trem tem que estar chupando um lugar. Não pode, você não pode ficar caçando a primeira e a ré de caminhão, não. As outras marchas não tem tanto problema, não. Mas agora a primeira e a ré é duas marchas que você tem que bater a mão na alavanca do câmbio. O trem tem que bater. Vai que você tá subindo numa primeira, um subidão. O trem começa a não subir. Aí o que vocês fazem? Pisa no freio, não. Sorta ele na ré. Vocês vão subir uma subidona, vocês vê que ele vai engolir o caroço, você já bate a mão na alavanca e já solta ele pra trás de ré. E vai descendo de ré devagarzinho, controlando o freio, que vocês não acontece nada. Agora, se você bate a mão na alavanca pra engatar ré e já entra a segunda, aí pronto, aí a merda tá feita. Beleza? Então é isso aí, galera. Eu falo pra vocês isso aí que eu ainda não voltei esse caminhão em subida, não tô lembrado não, mas tem uma subida que eu vou falar pra você, hein? É coisa do outro mundo. Aí, ó. Beleza? E eu tô indo nessa, valeu!